Sua réplica, candidato. Candidato, no primeiro governo de Vossa Excelência, o senhor foi marcado por um fato que isso aqui não se trata de uma questão pessoal, eu quero frisar bem isso. Foi uma denúncia por violência doméstica contra a sua ex-esposa. Primeiro fato. No segundo governo, o senhor namorando com a advogada Miriam Gadelha, que se encontra aqui, o senhor também foi acusado de agressão contra a advogada, certo? Então, qual é a moral que o senhor tem de vir à pública aqui, com todo respeito a Vossa Excelência, falar de política pública para a mulher, fugir da minha pergunta e não responder com propriedade? Agora, eu sou casado e tenho moral de dizer isso com a mesma mulher há 13 anos. Eu tenho estabilidade no meu casamento e posso olhar dentro dos olhos de Vossa Excelência e dizer que o senhor está, lamentavelmente, faltando com a verdade. Souza e as mulheres merecem respeito. Essa é... Candidato, seu tempo se esgotou.